Aí, ó. Tá vendo? O pessoal já foi todo embora. Já fizemos ladainhas, já rezamos. Aí eu dei a pipoca. As mulheres daqui da comunidade vieram, me ajudaram aqui, fizeram a pipoca. Não queria espocar a pipoca, mas mesmo assim, outra senhora chegou, tira a manteiga, põe o óleo. E no óleo deu certinho para espocar a pipoca. Todo mundo comeu. Já tô com um vizinho aqui. O Emílio tá ali, ainda tem a espíndola lá atrás. Olha, tem um pessoal ainda ao redor aqui, assistindo a fogueira. Um pau grosso que o Emílio tirou pra mim aqui, ó. Tá vendo? É isso aí. Valeu! Ih, só falta cachaça, né?